Direction, Estado do Dragão. Serviço Expresso. Expert Service. Oi gente, bom dia, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do canal. Eu estou hoje aqui na cidade do Porto, desembarquei aqui no terminal 24 de agosto e desse terminal você vai para vários locais, então aqui que você desembarca e pode pegar então o metro aqui na frente no campo 24 de agosto e depois ali você escolher para onde você quer ir. Hoje eu vim para cá, para ir ali no consulado do Brasil aqui em Porto. Eu vim buscar um documento que é um atestado de nacionalidade, que com esse atestado você dá entrada no CEF através do Estatuto dos Direitos de Igualdade que tem entre Brasil e Portugal, e com esse cartão você tem os mesmos direitos então que o cidadão português. Esse atestado é muito fácil para tirar, basta você levar o seu passaporte, não tem custo nenhum, você chega lá e você fala que você quer então atestado de nacionalidade para fins do Estatuto de Direitos de Igualdade. Então você pega esse papel, recebe uma assinatura do cônsul e com esse papel então você dá entrada no CEF. Então para você chegar no consulado do Brasil aqui em Porto é fácil também, basta você desembarcar então aqui no terminal e você desembarca então nesse terminal aqui, atravessa aqui a pracinha, você vai sair bem aqui na estação de metrô, campo 24 de agosto, e ali você compra então o bilhete na zona 2 e desce na Casa da Música, que é uma estação de metrô bem na rua do consulado, que é a Rua da França. Então você descendo ali naquela estação, você caminha um pouquinho, você já está no consulado. Bom,
Chegando no consulado é muito simples, você vai precisar então somente do seu passaporte ou da sua identidade. Eu trouxe os dois para via das dúvidas aí, acabei trazendo então os dois documentos, mas ela acabou usando só o passaporte. Então não tem custo nenhum e você pega então depois esse certificado, leva no CEF da sua região e dá entrada então através do Estatuto da Igualdade, você acaba dando entrada então no seu cartão cidadão. Bom, se você gostou da dica, não esquece então de deixar aqui um like para o canal, se inscrever se você não é inscrito ainda e eu te aguardo aí no próximo vídeo, seja numa dica, num bate-papo, numa viagem ou num almoço com a Malu. Eu deixo um grande abraço aqui de Porto para você e te espero então no próximo vídeo. Tchau!